Eu coloquei mais ou menos na ordem que esses livros entraram na minha vida, nesse último vídeo. Esse aqui eu leio desde a minha adolescência, porque eu herdei esse volume da minha mãe. Edição antiga do Lobo do Mar, do Jack London, escritor americano, no final do século XIX, início do século XX. Na tradução do Monteiro Lobato, tem um vídeo para esse livro também. E esse é um dos livros que entrou na minha vida, como outros, né? Mas esse realmente é um livro que eu li, reli, treli, nem sei quantas vezes, daqueles livros que me fizeram pensar muito, porque ele tem discussão de ideias através dos diálogos aqui. No link da resenha que eu fiz para esse vídeo, quem quiser assistir vai saber por que que eu estou dizendo isso. Esse aqui entrou nos meus anos de faculdade. E eu li muita coisa e tenho boa parte daquilo que o Fernando Pessoa escreveu, né? Embora não tudo, mas muita coisa. E reli muita coisa e ele é conhecido e famoso como poeta mesmo. Mas, como eu embora adore a poesia do Fernando Pessoa, eu sou uma leitora muito mais de prosa do que de poesia, esse aqui é o livro do Fernando Pessoa, ou do semi-heterônimo dele, Bernardo Soares, que eu li, reli, treli e consultei. O livro do Desassossego. Tem um vídeo também, eu vou deixar o link embaixo. Esse aqui, eu li um pouquinho antes. Entrou um pouquinho antes na minha vida, eu errei. Que eu comecei a ler esse livro aos 20 anos. Então tem muito tempo e continuo relendo e também não sei quantas vezes eu reli esse livro, Médico Monstro, do Robert Louis Stevenson. Também é um livro assim que eu acho que cresce. Você lê a primeira vez e acho que não dá para perceber algumas das peculiaridades da forma como o Stevenson resolveu escrever essa história, né? As vozes que ele usa. E à medida que a gente vai ficando mais velha e torna a ler O Médico Morto, é que a gente começa a perceber, e eu acredito, a perceber e então apreciar melhor. Gosto muito mesmo, é um dos meus livros mesmo favoritos da vida, O Médico Monstro. E aí, esses dois aqui, esse aqui, que tem um vídeo para ele, que é John Milton, Paraíso Perdido. Também amo, amo. Comprei até o Paraíso Reconquistado. Estou pensando em reler Paraíso Perdido para depois pegar a leitura de Paraíso Reconquistado. E esse aqui do Milton também, que eu li três vezes até agora. John Milton, Areopagítica, Discurso pela Liberdade de Imprensa ao Parlamento da Inglaterra. Que é um discurso que ele fez mesmo, a propósito do combate à censura, né? O que que ele achava. E tem um vídeo sobre esse livro, e é um livro que eu li três vezes até agora e consultei várias vezes. Tem várias marcas aqui dentro. É uma edição bilíngue até, essa aqui. Amo esse livro, eu amo esse livro. E aí, nesse aqui, do Balzac, Charles de Celim e Outros Contos, abre com a minha novela favorita do Balzac, que é a novela dele que eu mais li, que é A Mulher Abandonada, que tem 73 páginas nessa edição aqui, e tem um vídeo também, embora um vídeo muito modesto, essa novela merecia mais, e é a minha novela favorita do Balzac até agora, é a que eu mais li. É uma daquelas novelas que me fazem afirmar, uma das razões está centrada nessa novela, afirmar por que o Balzac é um dos meus escritores que eu considero que entendem de mulheres, e não são muitos escritores homens. E aí vamos para essa senhora aqui, mas eu não vou me deter sobre nenhum dos três livros, tem um vídeo sobre ela, e eu vou mostrar só os meus três favoritos, que são de Miss Jane Austen, Orgulho e Preconceito, Emma e Persuasão.
Dos 6 romances completos da Jane Austen, são esses os meus 3 favoritos, né? E tem um vídeo sobre a obra dela. E para fechar, esse aqui, né? Que no, lá depois do dia 15 vai ser alvo do meu... Do primeiro, pelo menos, que eu vou fazer. Não sei se farei outro, mas vai ser com certeza o primeiro diário de leitura. A Divina Comédia do Dante. Ainda não tem o vídeo, vai ter diário de leitura. Mas não em cima dessa edição aqui. Essa tradução, que é a minha mais antiga, de Xavier Pinheiro, eu já li 4 vezes, tá? E li uma vez na tradução do Cristiano Martins, que tem na biblioteca em que eu trabalho. E aí eu vou ler a 6ª vez naquela edição que tem um exemplar que eu sorteei, né? Nesse mês de aniversário que passou, que é a tradução do Ítalo Moura. Mas essa aqui é que eu li mais até agora, que eu li 4 vezes na íntegra, Divina Comédia. Li uma vez na do Cristiano Martins e vou ler pela 6ª vez agora nessa nova tradução. E aí a gente encerra. E esses são os meus livros favoritos da vida.